Ora, salve rapaziada, aqui estamos nós para mais um vídeo. Eita cacete, será que eu estou a ver bem? Hein, pessoal? Quatro teleféricos, meus brothers, tá bom? Quatro! Meu pai, iniciei agora aqui este videozinho, pessoal. Espero que vocês estejam aí todos bem. Meu, isto afinal tem duas linhas de teleférico, tá bom? Caceta, meu brother! Eu não sei se pela câmara vocês vão conseguir enxergar, meu, mas a GoPro faz a imagem longe. Mas estão a subir duas para cima e a descer duas. E vamos deixar os teleféricos em paz e vamos lá, cacete. Ó! Oh. Oxi! E agora para onde é que nós vamos? Nós vamos por aqui, mas é manter a scooter a direito, hein, tio? Já andámos aqui na neve. Ih, o que isto escorrega, brother. Tá bom? Não vamos cair no bagulho. Caraca, meu. Agora não quero pôr os pés no chão porque... Meu pai do céu. Isto aqui é só lama, pessoal. Lama, olhem para isto. Isto escorrega, brother. Já estou a sujar a minha panteirinha toda. Cacete, hein, tio? Vamos, vamos embora! Eita cacete! Vamos lá! Vamos lá, vamos lá! De volta para casa! Cuidado, arrumai os skis lá para o lado, ó Zé! Bom, rapaziada, aqui tem uns sitinhos bonitos para vir aqui voar de drone. Salve aí, um grande abraço, ó. Está ali um banquinho, ó. Tá bom? Já aqui à direita, ó. Vou fazer aí uns voos. Tá? Meu, simplesmente espetáculo, tá bom? Vamos lá acelerar um bocado. Isto aqui é só neve. Bom, agora a panterinha já está mais quentinha porque já aqueceu, não é? Bom, já vim aqui já de propósito para vos dar aí um videozinho, tá bom? E meus brothers, é isso! Ribeirinho aqui embaixo. Também dá para fazer um bolo aqui, ó, deste parquezinho aqui, pessoal. Também dá para fazer um bolozinho daqui deste parque e voar lá para cima. Tá bom? Voar, ó, ali para aquela parte e tal. Dá para fazer aqui uns bolozinhos. Só que é assim, pessoal, o que me preocupa aqui... o que me preocupa aqui nestas áreas são as águias, tá bom, pessoal? Tá, meus brothers? O problema é esse, man. Deixa-me ter atenção que aqui estes gajos são meio retardados. Tá bom? Há muita turistada aí, meu. E eles não conhecem aqui o bagulho e vêm aí de gás. Olha ali um sitinho bom para se voar. Nem mais, pessoal. Deixem-me cá ver. Vou parar aqui. Olhem ali aquele banco. Estão a ver ali, pessoal. Não sei se conseguem ver ali pela câmara, olha. Está ali um sitinho sossegadinho. A gente senta-se ali e dá aí um voo aí na área, tá? Vambora que já lá vem um, ó. Tá bom? É, rapaziada, há aí uns sitiozinhos aí top para se voar. Está bom? Há aí uns sitiozinhos aí espetáculo para darem uns voozinhos. Agora aqui já não podemos virar à direita, tá bom? Já não podemos ir por ali. Ok? É só de um sentido. Tá bom? Foi mesmo aqui que me caiu o Mavic Pro 1, pessoal, ali, ó, nesse ribeiro. Ah, suspensão da porra, que eu agora estou à espera, do Brown. E olhem bem lá no fundo, pessoal, a vila, onde eu vivo, tá bom? Onde eu vivo, onde eu trabalho. Basicamente lá embaixo, pessoal, tá bom? São pelo menos uns 6 km daqui lá pela estrada, tá? No mínimo são 6.
No mínimo, ó, tenho aqui um parquinho também, para dar aqui uns voos aqui na zona. O problema aqui, o que me preocupa são essas pestes malditas, são as águias. Porque deve ter muita águia ali naquela zona, aqui da parte de cima, pessoal. Aquela zona ali deve ter muita águia, tá? Alto, a partir daqui já é trânsito nos dois sentidos. Eles já podem vir de lá para cá, até aqui. Está bom? E bom, foi aqui feito então, foi aqui, ó, nesta pista, aqui, ó, onde está esta máquina, aqui à esquerda, ó, aquela pista, aquela única neve branca que vocês estão a ver ali, foi onde terminaram aqui os pilotos, lá os esquiadores, ou quando se fez a prova, e já há mais festa aqui outra vez, ó. Foi quando se fez a prova do Mundial de Ski, tá bom? Merci, Maravê. Não tenha medo, cacete. Temos aqui uma capelinha, panço, tal e coisa. Estes gajos da pouca neve que têm, pessoal, da pouca neve que têm, ainda andam aí, zazazaz. Eles andam a esquiar até à última, meu, até ao último centímetro, tá? Tchau, minha senhora, também gostou da pantera? É, meu, já vos disse aí no vídeo anterior que... Olhem a cascata bem lá longe, ó, onde ela está. A cascatona bem lá no fundo, ó, ela fica bem lá no... bem lá longe. E bom, é isso, daqui a nada já chegamos lá a casa. Foi aqui deste lado, ó, essa pista que vocês estão a ver ali, tá bom? Foi onde foi feita a prova, o campeonato mundial de ski. Muitos de vocês sabem, mas quem é novo no canal não sabe, tá bom? Vai lá, tio, vai aí. Relaxa, brother. Tá bom? Relaxa, my brother, que a gente aqui está atenta a tudo. Boa vida, hein, tio? Uma casinha destas. Só aqui estão para aí 20, 30 casas. Bom, é isso, pessoal. Agora vamos curtir aqui umas curvas. Olé! Caraca, hein, tio? Agora sim, já deu um pouco de adrenalina. Tá bom? Já deu um pouquinho de adrenalina, que a scooter já aqueceu eles pneuzinhos. Ai, Jesus, que buraqueira, meu brother. E agora vos garanto uma coisa, rodeu, hein, tio? Alô? Oi, senhora, tudo bom? Oh, porra, eu não vou estar aqui à espera, meu brother, não. Tchau, meus senhores. Vem lá outra bomba, cacete. Anda lá, ó, oh, eu não vos digo, ó, oh, matrícula SO. Matrícula SO, ó, oh, é tudo, brother. Raramente, raramente aqui se vê uma matriculazinha que seja daqui de BE. SO, ó, vai lá uma à frente que é SZ, isso, e de para baixo. Agora vou ter que levar com o rei da bomba, hóstia. Não, mas espera aí, a gente vamos subir aqui. Ah, pessoal, vai dar lá em cima na mesma. Vamos por aqui, hóstia. Quem disse que a pantera não sobe por aqui, hã? Oh, aqueles... Tchau! Pessoal, só o raio desta suspensão é que eu vou esperar que venha o verão, que é para mandar com o polo outra vez. Olhem o vendaval que já está aqui, hein, tia? Oh, ela está dura, está como uma pedra. Licença, que eu moro aqui, tá bom? Não moro aqui, mas moro já lá em cima. Portanto, também sou morador aqui na zona. Meu pai do céu, pessoal, esta suspensão, isto salta, que é uma coisa louca. Bom, rapaziada,
vou-me despedir aqui de vocês, com muito obrigado então, mais um videozinho. E se nós fôssemos dar uma voltinha ainda ali à vila? Vamos dar uma voltinha à vila, vamos. Olhem a subida zona a pique que isto é, pessoal, e a Pantera vai aqui quase nos 40. Tá bom? Nós vai, ó. Já estamos aqui em cima, hein, tio? Ah, cadê a bomba? Tchau, brother. Agora não tenho acesso ao tempo, tá, pessoal? Tchau, dei o pau neles todos, hóstia. O que é que foi? Vamos dar a voltinha lá acima. Aqui em cima a avenida, que isto deve estar aí cheio de povo. Tá bom? Vamos aproveitar. Meu, só esta suspensão é que... né? Mas agora com o frio que está, não vou estar... Oh, olhem para isto, ó. Matrícula NE. Para aqui no meio da estrada, não sabe para onde é que vai. É, meu. Isto está infestado... Isto está infestado de... Está infestado de turistado, olha para isto, olhem aqui o bagulho, como é que está. Vamos dar a volta lá em cima, olha. Metem-se à estrada. Ei, amigo, chega para lá. Está cego, brother. Oh, mãe do céu, cacete. Santa Rita, brother. Bom, vamos aqui devagarinho, que é para vos mostrar aqui o bagulho. Vamos dar a voltinha lá em cima, depois voltamos para baixo. Ok? Voltamos para baixo e depois, entretanto, terminamos o videozinho, não é? Não é mesmo? Meu, eu não sei porquê, mas... Muita gente olha para o raio da Pantera, ó, oh. Cacete, meus brothers, não sei, pá, não sei o que é que se passa, tá, já vos referi até no videozinho anterior, muita gente, meu, olham para a Pantera, meu, eu sinto eles a olharem para a Pantera como quem olha para a XJ6, tá bom? Mas tipo, olham naquela de boa mente, tá? Ah! Olham naquela de boa mente, tipo, meu, olham e gostam, tá bom? Caraca, que vento, brother, hein, tio? Pronto, pessoal, é isso. Só esta suspensão aqui é que vou ter que mandar repará-la outra vez, mas vai ser pobrão, não é? Ok? Vai ser daqui por 2 mesitos, pelo menos, mais ou menos 2 meses, tá bom? Aqui a correr, com o carrinho, o xingadinho, pim pam pum, e é isso. Olele! Pronto, pessoal. Oh, já fizeram aqui o bagulho, hein? Já terminaram aqui o bagulho. Já terminaram aqui o bagulho. Tá bom? Eu depois venho aqui. Tenho que vir aqui ao raio do banco. É, tenho aqui. Oh, eu não vos digo, ó. Matrícula BS, ora topem aí, ó, tá bom? É assim, para quem não sabe, a matrícula daqui tem as iniciais a dizer B e E, tá bom? Esta diz B e S, olha, por meio da estrada. Oh, minha mãe do céu. Tchau, filhão. Obrigations. Pronto, pessoal, um beijinho grande à minha fã número 1. Muito obrigado a todos vocês, vou terminar este videozinho, tá bom? E é isso, meu, só esta suspensão, meu, está como uma pedra, ela não tem suspensão, está como um calhau. Pronto, pessoal, é isso. Ah, e com este frio ainda para mais. Fiquem todos bem, até ao próximo, tá bom? Pessoal, grande abraço, tchau, tchau, fui!